Olá, eu sou a Brenilda e hoje estou aqui para apresentar a segunda parte das promoções do Black Friday da Tops Virtual, a loja que vai até você. Esse aqui é o Pato Donald Baby da Multibrink, de R$159,90 por R$99,90. É lindo! Essa é a boneca Looney Chef. Ela vem com fogãozinho e com as panelinhas e mais um avental para a criança brincar junto, de R$79,90 por R$59,90. Um excelente presente. Coleção de 5 bonecos Smurfs da Divertoys, de R$249,50 por R$149,50. Pelúcia Minion Musical, de R$49,90 por R$29,90. Lancheira térmica do Shrek acompanha brindes, potinho e garrafinha, de R$59,90 por R$39,90. Kit Baby Patatá ou Kit Baby Uniqua, de R$99,90 por R$69,90 cada. Carrinho de controle remoto BMW X6, de R$199,90 por R$99,90. Então, gostaram das promoções? Para comprar, curta nossa página no Facebook e acesse os links dos produtos. Esclarecimento: o frete é por conta do comprador. As promoções são válidas de 27 de novembro de 2015 a 29 de novembro de 2015. E o nosso estoque é limitado. Então, corra e ótimas compras para todos vocês. Muito obrigada e até a próxima.